os grandes homenageados estão aqui. No Limiar das Estrelas, a apresentação, Ceira Oliveira. Elza Pinto de Siqueira Lima nasceu em 3 de agosto de 1916 em Caçapava, São Paulo. Desencarnou em 8 de fevereiro de 2000, no Rio de Janeiro. Em Anuário Espírita 2001, Antônio de Souza Lucena relata que Elza Pinto de Siqueira Lima era filha de Hermógenes Augusto de Siqueira e Dona Cesária de Siqueira. Elza Pinto de Siqueira Lima contraiu núpcias com Jaime Hollenberg de Lima, em Caçapava, e tiveram um casal de filhos, João Lima Neto e Eni Siqueira Lima, que lhes deram 8 netos. Elza Pinto de Siqueira Lima acompanhava os pais nas tarefas doutrinárias e de evangelização no Centro Espírita Juliane, fundado por seu tio Cirilo em Caçapava, tendo sido responsável pela conversão do esposo ao Espiritismo, ele que era de origem evangélica. Depois de casada, no Rio de Janeiro, desenvolvia grande trabalho visitando comunidades, assistindo crianças e adultos, distribuindo gêneros alimentícios, roupas, calçados e remédios. Incansável trabalhadora do bem, Elza Pinto de Siqueira Lima dedicou-se à assistência dos necessitados, principalmente às crianças carentes. Quando seu esposo, Jaime Hollenberg de Lima, fundou o Lar Fabiano de Cristo e a Casa de Iracema, confiou-lhe a direção, a qual exerceu até o seu retorno ao plano espiritual. Elza foi o braço direito de Jaime Hollenberg na CAPEME e no Lar Fabiano de Cristo, modelo de assistência social, funcionando em todo o Brasil. A intenção era que em todo o país fossem fundadas casas satélites do lar, mantidas pela CAPEME. Com o concurso do professor Carlos Torres Pastorino e uma excelente equipe, o sonho foi aos poucos se tornando realidade, fazendo com que a instituição crescesse e se multiplicasse. O trabalho na instituição era criativo e dinâmico, proporcionando, inclusive, treinamento para assistentes sociais e evangelizadores em todo o Brasil, tendo como sede a Casa de Iracema. Como médium, Elza Pinto de Siqueira Lima estava sempre com a espiritualidade maior presente em suas tarefas assistenciais. O passe aplicado por ela aliviava dores e curava, diziam todos. Para os que tiveram a ventura de com ela conviver, restam saudades imorredouras e a certeza de que Elza já se afeiçoara ao espírito renovador do Eterno Pai. Por tudo isso, pela sua vida, Elza Pinto de Siqueira Lima,
está no limiar das estrelas. Você ouviu pela Rádio Rio de Janeiro, No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira.